está aqui em mais uma corrida das pontes. Olha com quem eu estou. A super amiga Marta. A gente veio correr aqui em Recife, falei com ela, ela deu hiper mega suporte pra gente. Muito obrigada. Imagina. Agora ela vai lá pro Rio e aí lá a gente é que vai dar o suporte pra ela. Então estamos aí. Daqui a 2 meses. E é isso, a gente vai começar e a gente vai acompanhar, conhecer Recife correndo. Super beijo. Ah, e essa é uma prova que eu quero fazer, ó, há 3 mil anos e finalmente consegui vir pra cá pra correr. Muito legal, né? Então é isso. Super beijo e vamos pelo caminho. Oi? Ah, vamos lá! E aí, Otávio, o que você está achando da corrida das pontes? Ah, muito legal. Aqui é um local bem histórico, né? Conta a história da... Tem uns fortes aí, provavelmente teve algum envolvimento com a batalha aí. Com as batalhas relativas às invasões holandesas, né? É isso aí. Voltamos, ainda não conseguimos pegar a medalha e esse é um dos pontos negativos da prova, porque é muita gente, o espaço é micro ali, tá super confuso. Mas a gente vai conseguir, como sempre, não tem problema, e depois a gente volta lá na tenda da Nunad Running. Nunad, eu que tenho mania de falar Nunad. Nunad Running, que acabou dando um super mega apoio pra gente aqui. Então é isso, gente, daqui a pouco a gente volta. Aê, agora já estamos trocadinhos, sequinhos. Porque depois dessa corrida, meu Deus do céu, que sol foi esse, Otávio? Pois é, agora a gente entende porque os pernambucanos, esse fence, aí não 4 horas da manhã. Gente, parabéns, eu super aí, entendo vocês, parabéns. Vocês, assim, são guerreiros de correr nesse sol. Foi sofrido. Aproveitar também para agradecer a Nunad Running. Eu sempre falo errado, eu falo. Aí, eu falei errado de novo. Não é Nunad, é Nunad.
então a Lunage Running pelo presente maravilhoso e por todo o apoio que vocês deram pra gente aqui. Principalmente na pessoa de Nuno, que é o top de linha aqui da assessoria. Então é isso, daqui a pouco a gente fala lá com ele. A gente volta mais tarde. Super beijo!